Nesse vídeo aqui eu irei mostrar para vocês algumas versões idosas de supervilões das histórias da Marvel e da DC Comics. Mas antes da gente começar, se você ainda não é inscrito no canal, tá esperando o quê, cara? Se inscreve! Porque se inscrevendo, você entra pra equipe Super Hero e se torna um Hunter também! Se inscreve, mano! Estamos aí rumo a 1,5 milhão de inscritos e depois que a gente alcançar a meta, a gente vai pra 2 milhões, demorou? E ó, se você já é inscrito, já é um Hunter de verdade, mostre aqui a força dos Hunters e já sapeca o leque aqui embaixo! Bora bater a meta de 10 mil curtidas, beleza? Conto com vocês. Nos quadrinhos existe o universo da história Velho Logan, que se passa em um futuro distópico. Nessa realidade, os vilões se uniram e conseguiram derrotar praticamente todos os super-heróis da Terra. Em seguida, eles dividiram o mundo em partes e cada vilão tinha um controle sobre alguma área. O Logan e o Gavião Arqueiro são um dos poucos heróis sobreviventes dessa realidade. Acontece que em 2018, a Marvel resolveu aproveitar o sucesso que foi a história Velho Logan e decidiu fazer um quadrinho focado somente no Velho Gavião Arqueiro. Aí, nessa HQ, nos foi apresentada a versão idosa do Mercenário, aquele grande vilão que costuma fazer parte das histórias do Demolidor. Um diferencial é que ele teve o seu olho e a sua mão esquerda substituídas por próteses cibernéticas. Nesse universo, o mercenário é extremamente mortal. No universo regular, ele sempre foi excelente com a sua mira. E agora, vários anos no futuro, mesmo estando mais debilitado, a mira continua perfeita. Acontece o que o vilão colocou na sua cabeça, que queria matar o Clint Barton. E isso se tornou seu maior objetivo de vida. Ao longo do quadrinho, ele passa por diversos personagens e vemos o quão perigoso ele é. Ele matou os Kravinoff, matou até mesmo o Bucky Barnes, que é o Soldado Invernal, que novamente tinha passado por uma lavagem cerebral e estava trabalhando para o Caveira Vermelha, e ainda quase matou o Gavião Arqueiro uma vez. Mas o Clint deu sorte por ser salvo pela heroína Soprano, que usou seu grito ultrassônico para arremessar o mercenário para longe. Dessa forma, permitindo que o Gavião fugisse. Mas, apesar de estar tão incrível, o mercenário acabou morrendo no final, sendo assassinado pelo próprio Gavião Arqueiro, que por sinal estava cego, mas mesmo assim conseguiu acertar o vilão com uma flecha no meio da barriga, o fazendo sangrar até a morte. Por falar no universo Old Man Logan, a DC Comics também criou histórias baseadas nesse estilo. E dessa vez não foi um homem que protagonizou não, foi uma mulher, a Harley Quinn, que ficou conhecida como Old Lady Harley. Essa história serve como uma paródia do Velho Logan, utilizando a Arlequina, que é e sempre foi bem maluquinha, né? Então a HQ é divertida ao imaginar um futuro distópico onde todos os personagens que conhecemos estão bem diferentes, como podemos ver em uma imagem do Asilo Arkham. A Harley, apesar de manter o mesmo jeitinho de ser, fisicamente ela mudou bastante. E não é pra menos, né? Agora ela é uma senhora. Mas, mesmo assim, ainda é capaz de fazer coisas bem incríveis para alguém da sua idade. Acontece que no começo do quadrinho, nos é dito que há vários anos atrás, enquanto ainda era jovem, ela tinha fugido de Gotham City após ter matado o Pinguim. Porém, mais pra frente, descobrimos que esse não foi o real motivo do seu sumiço. E sim, porque ela tinha engravidado do Coringa, que por sinal foi dado como morto nessa história. Ela não suportou a ideia de ter um filho com o Palhaço do Crime, e por isso resolveu abandonar a criança assim que ela nasceu. Mas o tempo passou e o menino se tornou um homem que se autoproclamou Joker Jr. Ele odiava sua mãe por ela tê-lo abandonado. Sua infância foi dura por passar em vários orfanatos, sendo sempre muito maltratado. Depois de adulto, ele até mesmo desfigurou todo o seu rosto para ficar parecido com o seu pai. Isso porque, normalmente, o seu rosto lembrava muito da sua mãe. No final, a Harley pediu desculpas para o Joker Jr. e diz que mudou e que agora ela quer conhecê-lo melhor e ser a mãe que ele nunca teve. Ele aceita o pedido de desculpas e os dois ficam juntos. Na última página, descobrimos que o Coringa não está realmente morto. O seu corpo realmente não existe mais,
Porém, o seu cérebro foi ligado a uma armadura super tecnológica. E agora, ele observa tudo o que acontece no mundo, preparando um plano para voltar. E já que falamos aqui agora da versão idosa da Arlequina, bora aproveitar esse gancho e falar de uma versão idosa do Coringa. Essa história se passa na Terra 2 e nos foi apresentada na HQ Sociedade da Justiça da América Anual de 2007. A história começa nos mostrando a filha do Batman, a Helena, que por sinal também se tornou uma heroína conhecida como Caçadora. Ela já começa nos dizendo que está procurando pelo Palácio do Crime e que pretende fazer algo que seu pai nunca ousou fazer, que é matá-lo. A Helena fala que ele já machucou inúmeras pessoas e que isso deve acabar imediatamente. Em uma conversa com o Robin, descobrimos que o Coringa jogou ácido no novo promotor de Gotham City, na tentativa de recriar mais um vilão duas caras. Acontece que esse promotor se chamava Harry Sims, e ele era o namorado da Caçadora. Enfim, certa noite, enquanto estava procurando por pistas do paradeiro do Palhaço do Crime, a Helena encontrou alguns capangas com máscara de palhaço, que estavam andando por um prédio. Ela o seguiu junto com a sua amiga, a super-heroína chamada Poderosa, que é uma parente do Superman. Depois de derrotarem juntas todos os capangas, elas vão ao encontro do Coringa. Mas elas têm uma enorme surpresa quando o veem. O Coringa está bem velho, com poucos cabelos, sentado em uma cadeira de rodas e necessitando de aparelhos para respirar. É uma visão bem peculiar sobre o maior vilão de todos os tempos. A Poderosa pergunta o porquê dele ter ficado assim. E a Helena responde que as várias décadas que ele ficou manuseando produtos químicos e tóxicos fizeram mal para o seu organismo. Até mesmo rir se tornou doloroso para o Coringa. Qualquer coisa que ele faz provoca dor. A Caçadora diz que está ali para matá-lo e que nada irá lhe impedir. Ela então pega uma faca e parte para cima do vilão. O que ela não percebeu é que na mão dele havia um anel de alta eletricidade, e caso ele relasse nela, poderia até mesmo matá-la. Porém, como a Poderosa possui super velocidade, ela viu a tempo e conseguiu salvar a sua amiga apertando a mão do Coringa antes que a Caçadora pudesse relar nele. O corpo da Poderosa é um corpo kryptoniano, ou seja, extremamente resistente. O choque do anel não fez nada com ela. Porém, a eletricidade voltou para o próprio Coringa, que acabou morrendo ali mesmo por conta da alta descarga de energia. O Galactus é um ser mais velho que o próprio universo. A sua forma comum existia antes mesmo do Big Bang. Porém, eu vou mostrar para vocês aqui agora uma versão dele ainda mais velho e que se tornou ainda mais poderoso. Alguns milênios no futuro do nosso tempo, a Terra foi destruída pelos próprios seres humanos e se tornou um imenso deserto. O seu último protetor foi o poderoso Thor, que mesmo depois da destruição, ficou aqui para cuidar do planeta. Acontece que chegou ninguém mais, ninguém menos do que o próprio Galactus, querendo finalmente saciar a sua fome do planeta Terra, já que sempre que ele tentou, ele era vencido por todos os heróis que existiam aqui. Só que, quando o Devorador de Mundos instalou sua máquina para drenar a energia do planeta, o Deus do Trovão o atacou. E assim começou uma enorme briga entre eles. O Thor usando seus poderes do seu martelo e o Galactus usando seu poder cósmico. No final das contas, apesar de ter sido uma briga muito boa, o Galactus conseguiu enviar o Thor para fora do planeta, tendo assim total liberdade para devorar a Terra. Porém, isso não durou muito tempo, e rapidamente o Thor voltou voando do espaço e usando a espada All Black, uma arma super poderosa que pertenceu ao deus simbionte Knu. O deus do trovão atravessou o corpo do Galactus com essa espada e o ordenou que saísse imediatamente da Terra, mas em troca o conduziu até Marte para que a entidade se alimentasse. Acontece que enquanto estava em Marte, o corpo do Galactus simplesmente absorveu o poder da espada All Black, que ainda estava no seu corpo, fazendo assim que ele evoluísse para uma forma ainda mais poderosa, que ficou conhecida como Galactus, o Carniceiro de Mundos. A sua aparência ficou ainda mais ameaçadora, porque agora ele ficou inteiramente preto com alguns detalhes em roxo, como se tivessem luzes saindo do seu corpo. Agora, a entidade era capaz de criar qualquer arma a partir do All Black
que havia se fundido a ele. E é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse vídeo. Fala aí pra mim aqui nos comentários quais dessas versões de idosos dos vilões você mais gostou. Não esquece de sapecar o like aqui embaixo e também de se inscrever no canal, porque isso ajuda bastante. Muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera. Um forte abraço e até mais.